Lourdinha, tava toda fobadinha, querendo me pegar. Joguei meu solo e comecei a rastejá-la. Farejava, farejava, mas nada de me encontrar. Mas onde eu vi muito TD, mas onde eu vi muito TD, mas onde eu vi muito TD. Logo em seguida vinha o TAD 88, que também todo apoio queria me apertar. Mas eu também que conduzi o meu 60, fui metendo a mão na zenta. 88 eu fiz calar, mas onde eu vi muito TD, mas onde eu vi muito TD, mas onde eu vi muito TD. O 105 que atirava com afinco, e era 4 e era 5, nossa tropa avançava. Aviação que causou grande confusão, por cada vez que se abaixava, era um ovo que deixava. E onde eu vi muito TD, mas onde eu vi muito TD, mas onde eu vi muito TD. Mas Alcizenos também fez a sua guerra, com a conquista de La Serra, com todo o seu batalhão.
E foi a quarta, e foi a quinta, e foi a sexta, e até mesmo a CPC. Foi 81 em posição, mas onde eu vi muito TT. Mas onde eu vi muito TT. Mas onde eu vi muito TT. O que valeu foi que a sexta tinha morteiro, comandava o carneiro com boa disposição. E cada vez que o morteirinho atirava, a granada estourava, era só pena que voava. E onde eu vi muito TT. Mas onde eu vi muito TT. Mas onde eu vi muito TT. Lá no Monte de Castelo.